Fala galera do YouTube, beleza? Aqui quem tá falando é o Leandro, você tá no canal Você é do Tempo, tá? E no vídeo aqui de hoje eu tô fazendo um vídeo pra vocês de como vocês podem estar fazendo, tá? Um banner aí no estilo, tá? Mais geek e tal, que fica super bacana pra você estar utilizando, tá? Aí no seu canal no YouTube. E você pode ir modificando e deixar de acordo, tá? Com o anime ou com o desenho que você aí gosta, tá? Então você pode estar colocando de acordo com o tema aí do seu canal do YouTube, beleza? Então enfim, antes de começar o nosso vídeo aí, não esquece, tá? Já deixa o like no vídeo, gente, que é muito importante, tá? Tá clicando aí no like. E também, claro, não esquece de se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações pra vocês aí de casa não perderem nenhum novo vídeo quando eu postar novidade aqui no canal, tá? Então já se inscreve e ativa o sininho. Falou! E só lembrando, gente, é muito importante tá clicando no like, tá? E também tá deixando aqui embaixo o seu comentário. Então já comenta aqui embaixo a hashtag e o número do seu like. Só colocar a hashtag número 1, número 2, número 3 e assim por diante, beleza? E só lembrando que o link pra você estar baixando os aplicativos, as imagens, os efeitos e tudo que a gente for estar utilizando, tá? Durante esse vídeo, vai estar aqui embaixo, nosso último link na descrição. Então passa aí e vai lá dar aquela conferida. E só lembrando que quem for novo aqui no canal ou ainda não souber baixar, tem um vídeo especial ensinando vocês a baixarem, tá? Se vocês procurarem aqui embaixo. Bom, galera, como você pode ver, tá aqui dentro do celular, tá aqui com o aplicativo PS Touch, tá? Vou deixar o link na descrição pra vocês estarem baixando tanto esse aplicativo como o pack aí de imagem e efeitos, beleza? Vou tá clicando aqui, tá? Vou vir em documento em branco e aí você digita 2560x1440, tá? Que é o tamanho aí do banner, beleza? Para o YouTube, dá aqui um ok e a gente vai estar entrando aqui, tá? Agora você vem aqui do lado direito, na opção aqui do mais, dá um clique aqui em cima e vem na opção duplicar camada, tá? Pra gente ter duas camadas vazias. Clica agora aqui em camada de foto, biblioteca de foto e você vai estar entrando, tá? Aí no pack que eu vou deixar pra vocês estarem baixando, beleza? Só lembrando, tá aí embaixo, quem não souber baixar tem vídeo ensinando vocês e também tem vídeo, enfim, aí no YouTube que você pode estar procurando de como extrair, beleza? Enfim, vou estar entrando aqui, vou estar pegando essa imagem, que essa imagem vai ser a do limite aqui do nosso banner, beleza? Pra mostrar aqui pra vocês como vai ficar. E aí a gente faz o seguinte, tá? Vem aqui na camada de baixo, clica aqui em camada de foto, biblioteca de foto, e seleciona uma cor pro fundo do nosso banner, tá? No caso eu quero uma cor branca, você pode estar colocando colorido da cor que você quiser, ou até mesmo pintando, tá? Aqui com a ferramenta aqui em cima, ó, de preencher barra traçar, seleciona aqui a cor e pinta do jeito que você quiser. Eu, no caso, quero essa imagem que eu tô deixando aqui pra vocês. Vou tá voltando aqui, vou vir em camada de foto, biblioteca de foto, e vou tá pegando, tá, esses efeitos aqui, como vocês estão vendo, tá? Vou tá pegando aqui esse laranja, que eu acho que fica mais legal pro banner que eu vou tá fazendo. No caso, você vê aí o banner que você quer, beleza? Deixa eu organizar aqui tudo certinho. Enfim, vou deixar aqui desse jeito, vou voltar aqui em cima, tá? Vim aqui no mais, camada de foto, biblioteca de foto, e aí a gente pega uma imagem aqui pro fundo, tá? Tem aqui algumas imagens de quadrinhos que vocês podem estar pegando, eu vou estar pegando essa daqui, ó. Como você pode ver que é preto e branca, tem umas coloridas, mas também dá pra você deixar aí com um visual mais preto e branco, tá? Vou estar colocando aqui do jeito que vocês estão vendo. Vou vir aqui do lado, tá? Na opção de mais. Vim aqui na opção de modo de mesclagem. E vou estar vendo um modo que eu acho que fica bacana aqui pra dentro, tá? Eu gosto dessa opção aqui, ó. Multiplicar, tá? E você pode estar diminuindo aqui a opacidade para mais ou para menos. Eu vou deixar aqui por volta dos 60, do jeito que vocês estão vendo. E agora eu vou estar pegando, tá, o logo que eu criei aqui pro meu canal, tá? Então tem vídeo aí no canal ensinando vocês a estarem criando. Eu vou deixar aí nos cards para vocês estarem conferindo, beleza? Para estar adiantando aqui o nosso vídeo. Então eu vou estar pegando esse ícone aqui, como vocês podem ver, tá? Que é escrito aqui Dantas Gamer, só pra gente fazer aqui um exemplo, beleza, de como vai ser. Enfim, coloquei aqui no meio, tá? Você pode estar colocando aí aonde você quiser. E eu vou começar a adicionar os personagens aqui dentro, tá? Então eu vou vir aqui no pack que eu deixei pra vocês baixarem. Tem alguns personagens, mas se vocês não quiserem estar utilizando esse, tá? Do Dragon Ball, do Naruto, enfim, da Marvel, você pode estar colocando outros aqui dentro. Eu vou estar pegando esse aqui, vou estar diminuindo e colocando desse lado aqui, que eu acho que fica bacana. Enfim, adicionei aqui e vou estar adicionando outro aqui do outro lado, tá? Então vem aqui em camada de foto, biblioteca de foto, e você pode estar selecionando aqui o que você quiser. Pode também estar misturando, tá? Dois personagens aí de desenho que você gosta, de anime, você vem e adiciona aqui dentro, tá? Eu vou estar colocando do jeito aqui que vocês estão vendo. E aí, eu criei desse jeito, como vocês podem ver, tá? Eu acho que já tá bem bacana. Vou estar clicando aqui em concluir e salvar, mas ainda não terminou, beleza? A gente clica aqui em salvar, clica aqui PNG, seleciona aqui em cima. E aí, depois que salvar, a gente vai estar voltando aqui dentro pro nosso banner, tá?
E a gente faz o seguinte, galera, clica aqui em cima, vem na opção aqui de mais, camada de foto, biblioteca de foto, e vai estar pegando, tá, essa imagem aí do nosso banner que a gente salvou. Vou estar selecionando aqui em cima, tá, como vocês podem ver, vem aqui na ferramenta, tá, no caso essa daqui, essa opção aqui, reta e tals, seleciona aqui embaixo, então vamos estar selecionando aqui, vem na primeira opção, clica em recortar, vem aqui em cima também, seleciona aqui e recorta também aqui em cima. E aí a gente vai ter duas imagens aqui e tals. Vem aqui no Ezinho, clica em transformação, joga aqui pra cima, tá? Vai estar ajustando do jeito que vocês estão vendo aqui. Vem aqui na opção de camada, a gente vai precisar estar duplicando, tá? No caso eu tenho uma camada aqui a mais, vou estar excluindo. E a gente clica aqui, ó, em duplicar. Vem aqui no E, clica em transformação e passa aqui pra baixo do jeito que vocês estão vendo, tá? Desse jeito que vocês estão vendo, tá? Agora eu vou vir aqui no modo de mesclagem, vou clicar aqui, ó, mesclar para baixo. Vou vir aqui na opção, tá? FX e vou estar dando aqui um desfoque, tá? Para deixar do jeito que vocês estão vendo aqui. Você pode estar adicionando redes sociais aqui dentro, tá? Algumas outras informações sobre o canal aí de vocês. Mas eu já acho que já tá legal desse jeito. Vou estar clicando aqui em concluir. Vou estar vindo aqui em salvar. E tá exportando, tá? Numa ótima qualidade pra gente estar utilizando aí o nosso banner. Então você clica aqui em salvar na galeria. Vou colocar aqui PNG, vou selecionar aqui o nosso banner. E vou estar salvando aqui dentro, tá? E aí é só você estar adicionando do seu banner aí pelo seu celular. Mas então, galera, foi esse nosso vídeo de hoje. Se você gostou, não esquece de já deixar o like no vídeo, de se inscrever no canal. Só lembrando que tiver alguma dica ou alguma dúvida, só comentar aqui embaixo, tá? Principalmente temas de vídeo, gente, pode sair comentando, tá? Que eu vou estar pegando temas aqui embaixo que vocês me recomendam. E enfim, aqui no canal tem outros vídeos, tá? De como você pode estar editando seus vídeos, criando banner e algumas outras coisinhas. Então quem ainda não assistiu, clica aqui em cima e vai lá daquela assistida, beleza? E enfim, nosso salve de hoje vai ser pro Ronison, pro Kids Animation e também, claro, tá? Pro Kings of Mining. Serve pra vocês, valeu por assistir. E você que tá assistindo, tá? Quiser aparecer no nosso próximo vídeo, só comenta aqui embaixo com a hashtag manda salve. Não vale contar essa hashtag, tá? E pode sair comentando várias e várias vezes, sempre com a hashtag. Não esquece, vai lá assistir nossos vídeos anteriores, ligando desse lado. Segue a gente lá no nosso Instagram, nosso TikTok, nosso Twitter. Também vai conferir os nossos outros canais que estão aparecendo aqui desse lado. E enfim, brilhando a todos, valeu, falou e eu fui!